tudo bem? E bem-vinda em nossa segunda aula sobre a língua holandesa. Nesse vídeo eu vou te explicar algumas regras sobre nosso sistema dos verbos, como conjugar nossos verbos, quais regras nós temos. E depois eu vou te dar uma lista dos nossos verbos regulares mais usados na língua. Então, vamos começar. Então, o que é a diferença entre verbos regulares e verbos irregulares? Bem como no, na língua portuguesa, a língua holandesa tem verbos regulares e irregulares. E em português, alguns exemplos desses verbos regulares são verbos como andar, falar, comer. Porque esses verbos sempre estão conjugados de acordo com um sistema fixado. Ou seja, verbos regulares têm as mesmas regras de conjugar. Por exemplo, andar e falar. A conjugação do primeiro pessoa singular sempre é falado como andou, eu ando, ou eu falo, e você fala, ou você anda. E assim, você tem um sistema fixado. Para um sistema fixado por cada verbo regular. E verbo irregular não tem esse sistema fixado de conjugar. Então, cada verbo irregular tem um seu próprio jeito de conjugar. Por exemplo, em português, são verbos como ser, ir, ver, saber, porque eles não têm a mesma sistema de conjugar como aqueles verbos. Então, como a gente conjuga verbos regulares em holandês? Então, bem como no português, você conjuga os verbos a partir do radical. É o radical, em português, é o verbo inteiro, ou infinitivo, sem o AR, ER ou IR no fim do verbo. Por exemplo, andar vai ser ande, porque você apaga o AR no fim. E a mesma com comer. Vai ser com. Eles são os radicais. E daí, desses radicais, você vai conjugar, dependente do pronome. Por exemplo, conjugação por andar. Por o pronome eu vai ser eu ando, ou você anda, ou nós andamos, etc. O radical em holandês sempre vai ser o infinitivo sem en no fim do verbo. E mais alguma coisa que faz os verbos holandeses um pouco mais fácil é que o português tem três classes de verbos. Os verbos que acabam com AR, ER ou IR. Mas em holandês, o infinitivo de cada verbo acaba com en. Mas isso não quer dizer que cada palavra em holandês que acaba com en vai ser um verbo. Porque também temos muitas palavras que acabam com en que não são verbos. Mas, por exemplo, o verbo zoenen, que é beijar, menos en vai ser zoen. E daí, isso é radical, e daí você vai conjugar. E assim por rennen, que é correr. Assim como na língua portuguesa, a partir do radical, a gente vai adicionar letras ou um conjunto de letras para significar a conjugação. Então, aqui temos um tabelo explicando as conjugações dos verbos regulares da língua holandesa. Nas caixinhas na esquerda você pode ver os pronomes holandeses. E aqui nas caixinhas verdes pode ver os pronomes, a tradução daquelas pronomes. Então, eu é ik, você é jij ou je, ele ou ela é hij ou zij. Também temos het, mas isso é para significar coisas em vez de pessoas. Hij é uma pessoa masculino e ela, zij, é a pessoa feminina, então ela.
Mas het é para falar sobre coisas ou acontecimentos. É a mesma palavra como it em inglês. Então temos nós, que é vai, e vocês, é jullie, e eles, ou elas, é zij. Então aqui você pode ver que temos zij na terceira pessoa singular e zij como a terceira pessoa plural. Mas você pode ver a diferença entre esses dois zij, esses dois pronomes na frase, para ver o verbo que está ligado como pronome. Então, ela, em frases holandesas, tem o radical mais um T, só, no fim, e eles, ou elas, tem o radical mais EN. Então, vamos ver o presente, só. Porque aqui você pode ver que temos dois jeitos de conjugar verbos regulares em holandês. E isso tem que ver se a última letra do radical é uma letra dublada ou não dublada. Mas agora não vamos discutir isso. Vamos no outro momento na palestra. No presente holandês, o primeiro pessoa singular, que é eu, é o radical só. Você é o radical mais um T. Eles, elas ou het é também radical mais um T. Então, o mesmo. Nós é o radical mais EN. Então, o radical, essa conjugação é exatamente a mesma como o infinitivo. Porque o infinitivo também é o radical mais EN. E a mesma é por a segunda e terceira pessoa plural. Então, vocês ou eles é também radical mais EN. Para dar um exemplo, o verbo zoenen, que é beijar, em holandês é o radical só, então zoen. Jij zoent. Hij ou zij zoent. Wij zoenen. Jullie ou zij zoenen. Então, mesmo como o infinitivo. Mas o passado é ik zoende, jij zoende, hij ou zij zoende, wij zoenden, jullie ou zij zoenden. Então não temos muitas conjugações. Se você vai olhar as conjugações em português, o português tem mais conjugações. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oito conjugações diferentes. E o holandês só tem 1, 2, 3, 4, 5. Então, um pouco menos. Vamos ver para mais um exemplo. Aqui temos o verbo maken, que é fazer. O primeiro pessoa singular desse verbo é ik maak. Depois, jij ou je maakt. Hij ou zij maakt. Wij maken. Jullie ou zij maken. E no passado é ik maakte, jij maakte, hij maakte, zij maakte ou het maakte. Wij maakten, jullie maakten en zij maakten. Mas os radicais podem mudar para concordar com o pronúncio do verbo. Então, isso tem que ver com nossas regras que temos sobre vogais longes e vogais curtos. Lembra-se a regra que quando uma palavra tiver um vogal e um consoante só, seguido com mais um vogal, o primeiro vogal vai ser um vogal longo. E se uma palavra tiver um vogal com dois consoantes, pode ser com dois mesmas consoantes ou dois consoantes diferentes, seguido com mais um vogal, esse vogal, o primeiro vogal nessa regra, vai ser um vogal curto. Então, isso também se aplica com a pronúncia dos verbos. Então, por exemplo, maken, o verbo do nosso último exemplo, vai ganhar mais um A para concordar sobre o pronúncio do verbo, porque maken tem um vogal seguido com um consoante e depois mais um vogal. Então, SA vai ser um vogal longe, então
temos que pronunciar ou dizer maken em vez de maken. A mesma se aplica com cada outro verbo que tem um consoante só antes o en. Então, por exemplo, leven vai ser ik leef, que é viver. Ou staren, que é enxergar, vai ganhar mais um vogal, da mesma vogal, e vai ser ik star. E isso não só aplica por o primeira pessoa singular, porque se vamos ver para o nosso último exemplo, as conjugações não só ganham um a com o primeiro pessoa singular, mas também com quase cada outra conjugação, com cada conjugação em passado e cada conjugação em presente, menos as conjugações por a primeira, a segunda e terceira pessoa plural, ou seja, nós, vocês ou eles. Eles são exatamente o mesmo como o infinitivo. A gente não precisa adicionar mais um A aqui, porque só temos um consoante. Então, assim, isso não faz sentido, porque isso já vai ser um vogal longe, porque só tem um consoante aqui. Então, não preciso de adicionar mais um A, porque o vogal já é longe. Essa regra não se aplica quando o radical tiver uma combinação dos vogais. Por exemplo, o verbo moeten, que é dever, você pode ver que tem uma combinação dos vogais diferentes, o O e o E. Na Holanda temos a regra que algumas combinações dessas vogais, eles já têm um som próprio, então não tem precisa para adicionar mais um E ou mais um O nas conjugações do verbo, porque já tem um som próprio. Então, por isso, nesses casos, você não precisa adicionar vogais. A mesma se aplica com cada outro verbo que tem essa combinação dos vogais. Por exemplo, dienen, que é servir, vai ser ik dien. E zwaaien, que é acenar, vai ser ik zwaai. E isso também se aplica por a maioria dos outros conjugações. Essa regra também não se aplica com verbos que acabam com dois consoantes antes do en. Então, quando o verbo tiver um vogal com dois consoantes, pode ser a mesma, mas podem ser consoantes diferentes também, seguido com mais um vogal. Por exemplo, o verbo bakken, que é assar, que tem dois consoantes. E você também pode ouvir na pronúncia que bakken é falado com um vogal curto. Eu não digo bakken, isso seria um vogal longe, mas eu digo bakken, porque tem dois consoantes, por isso eu faço o vogal ser curto. Isso se aplica com cada outro verbo, com esse jeito, sabe? Pakken vai ser ik pak, que é pegar. Lachen é uma combinação dos consoantes, então também vai ser um vogal curto. Bedanken, que é agradecer, também temos uma combinação dos consoantes, então o vogal vai ser curto. Então eu digo ik bedank, em vez de ik bedank. Quando tratarmos com verbos com radicais que acabam com Z ou V, também temos algumas mudanças para fazer nos radicais. Cada verbo que acaba com o Z ou V vai ter uma mudança de letra. Então, o Z vai se mudar para o S e o V vai se mudar para o F. Então, por exemplo, o verbo leven, que é viver, o radical seria ik lev, L-E-V, mas isso seria, na língua holandesa, isso não é certo. A gente fala no infinitivo do verbo leven, então a gente pronuncia a primeira sílaba desse verbo leef. Então, por isso, a
a gente muda o radical para se concordar com o jeito que a gente pronuncia o verbo inteiro, o infinitivo de verbo. Então, em vez de ik lev, a gente vai mudar para ik leef. E o V vai ser um F. Então, nesse jeito, a gente fala a conjugação exatamente como a primeira sílaba do verbo infinitivo. Mais um exemplo é blijven, que é ficar. O radical seria ik blijf, com um V, mas a gente muda isso para um F. A gente não adiciona mais alguma coisa aqui, porque o I e o J têm um som próprio, então, e com sons próprios a gente não adiciona nada, como eu te disse. Mais um exemplo, o verbo lezen, que é ler, o radical desse verbo seria ik lees, mas a gente muda isso para ik lees. Wijzen, que é apontar, wijs, vai ser mudado para wijs. Então, para destacar de novo, essas mudanças só se aplicam quando for necessário. Como eu te expliquei com o verbo maken, que é fazer, eu vou explicar de novo para destacar com o verbo leven. Então, a gente fez as mudanças para o raiz, para soar como o jeito que a gente pronuncia as primeiras sílabas do verbo inteiro. Então, leven. Então, a primeira sílaba soa como leif. Então, a gente muda a radical para que a pronúncia é a mesma. Mas isso não se aplica por o primeiro, segunda e terceira pessoa plural. Ou seja, nós, vocês ou eles. Porque nessas conjugações, só precisamos um consoante só para pronunciar certo. Então, a gente não vai escrever assim, leven, porque isso seria superfluo, porque a gente temos dois vogais, um consoante e mais um vogal. Isso é superfluo, porque com um vogal, a gente já tem um vogal longe. E leven, a gente não muda os verbos assim. Nesses verbos, a gente deixa para ficar assim, como o infinitivo do verbo. E com cada outra conjugação, você pode ver que, por exemplo, ik leefde ou jij leefde em passado, tem dois consoantes aqui. Então, a gente precisa esses dois vogais para ainda ter o vogal longe. Porque se eu apagasse um E, a gente teria leefde. A gente teria um vogal curto e a gente quer um vogal longe. Então, mais um E vai ser leefde. E isso é verdade por cada outra conjugação no tempo passado. Então, vamos discutir a outra regra sobre consoantes dublado e não dublado e como isso muda o jeito que a gente conjuga o tempo passado em holandês. A diferença entre usar esses dois jeitos é quando a gente tiver um consoante ou um vogal dublado no fim do radical, a gente usa a conjugação em jeito de DE ou DEN. E quando a gente tiver um radical que acaba com uma letra ou um consoante que não é dublado, a gente usa outra conjugação. Então, o que são consoantes dublados? Consoantes dublados são letras ou vogais onde você usa suas cordas vogais na garganta. E não dublado, você não usa suas cordas vogais na garganta. Então, na verdade, é bem simples essa diferença. Por exemplo, se eu vou pronunciar essas letras por você, como B, D, V, Z, M, R, N, você pode ouvir como eu faço uso das minhas cordas vogais. E com consoantes não dublados, como P, T,
Você pode ouvir que eu só uso minha boca só. Eu não faço uso das minhas cordas vocais. Então assim a gente pode fazer sentido entre essa diferença. Então eu escrevi aqui mais uma vez. Então a diferença entre esses dois grupos é que você usa suas cordas vocais enquanto pronunciar consoantes dublado e não usa suas cordas vocais com consoantes não dublados. Então, mais uma exceção aqui é o G e o CH. Na holandês, essa combinação tem exatamente o mesmo som como o G, mas eles são divididos entre esses dois grupos. Então, isso é a única exceção. Então, quando você tiver um verbo que acaba com CH, você tem que usar esse jeito de conjugar. E com o outro grupo, tem essas regras. Vamos ver para alguns exemplos. Aqui temos dois verbos, bluffen, que é latir, e mengen, que é misturar. Então, pode ver que o radical do bluffen é bluff, e então acaba com F. Então, é um consoante não dublado, então vamos usar o sistema de conjugar o tempo pretérito com TE ou TEN, e não outro. E no mengen, o radical só é men, então temos um som ou um consoante ou uma combinação dos consoantes que são dublados, né? Por isso a gente faz uso da outra sistema, então como DE ou DEN. Então o tempo passado ou pretérito vai ser por bluffen, vai ser ik blufte, jij blufte, hij zei het blufte, wij bluften, jullie ou zij bluften. E mengen, o passado vai ser ik mengde, jij mengde, hij, zij ou het mengde, wij mengden, jullie ou zij mengden. E você pode ver que essa regra para destacar só se aplica com as conjugações por o pretérito ou passado, o que aconteceu no passado. Aqui pode ver que ainda tem as mesmas regras no presente como o outro verbo. Então, só com um T. Então, vamos cobrar mais um exemplo. Aqui temos mais dois verbos. Lachen, que é rir. E raden, que é adivinhar. Pode ver que lachen, o radical, acaba com a combinação de CH. E se vamos ver, CH pertence na lista que dos consoantes não dublados. Então vai ter TE ou TEN. E raden é D, é um consoante dublado, porque você usa suas cordas vocais. Então por isso o passado vai ser conjugado com DE ou DEN. E você também pode ver que temos duas D's e duas A's. Mas isso só pode acontecer com conjugações dos verbos. Isso é porque temos que usar a regra de radical mais DE ou DEN. Então, por isso, vai ser duas vocais e duas consoantes. Isso é superfluo, eu sei, mas isso é o jeito que a gente conjuga os verbos no passado. Então, elas foram todas as regras para tomar notícia quando você quiser conjugar verbos regulares. E agora vou te dar uma lista, não vai ser uma lista muito grande, dos verbos regulares mais usados na língua holandesa. Então vamos começar com draaien, que é tornar ou virar. Nesse verbo a gente só significa o movimento de tornar, não é usado como o jeito que os falantes da língua portuguesa usa
se tornar ou se virar, sabe? Como em destacar que alguma pessoa ou alguma coisa vai ser de algum jeito no futuro. A gente, com esse verbo, a gente só fala sobre o movimento de draai, de tornar ou virar. Então, vai ser ik draai, jij draait, hij ou zij draait, wij draaien, jullie draaien, e o pretérito, ik draaide, jij draaide, hij, zij, het draaide, wij draaiden, jullie draaiden, zij draaiden. Então, eu também coloquei algumas frases para te dar uma ideia como o verbo é usado nas frases. Então, ik draaide me naar jou, eu me tornei para você. Zij draaiden de hele avond rondjes. Eles ou elas viraram rodinhas a noite inteira. De hond draait zich om en rent weg. O cachorro se vira e corre longe. O próximo verbo é geloven, que é acreditar ou crer. Quando você acredita em alguma coisa ou acredita que alguma coisa aconteceu. As conjugações. Ik geloof. Jij gelooft. Hij, zij, het gelooft. Wij geloven. Jullie geloven, zij geloven. Passado. Ik geloofde. Jij geloofde. Hij, o zij, o het geloofde. Wij geloofden. Jullie geloofden. Zij geloofden. Ik geloof dat wij bij elkaar behoren. Eu acredito que nós pertencemos juntos. Zij geloofde er nooit in. Ela nunca acreditou nisso. Ik zei het tegen hun, maar ze geloofden me niet. Eu disse isso para eles, mas eles não me acreditaram. Horen. Então, esse verbo tem dois jeitos de usar em holandês. Eu destaquei isso com cores diferentes. Horen é ouvir. E isso é o jeito que esse verbo é o mais usado, mas também é usado para dizer que alguma coisa ou alguma pessoa deve ou deveria ser ou deveria estar de algum jeito. Mas eu vou te explicar isso nas frases. As conjugações são ik hoor, jij hoort, hij, zij, het hoort, wij horen, jullie horen, ik hoorde, jij hoorde, hij, zij, het hoorde, wij hoorden, jullie hoorden, zij hoorden. Então, horen no jeito de ouvir é hoorde je me niet, você não me ouviu. Wij hoorden het op de radio, nós ouvimos isso no rádio. Então, no outro jeito é usado assim, para dizer isso não deve ser assim, ou isso não deveria ser assim. Zo hoort dit niet. Hij hoort geen crimineel te zijn. Ele não deve ser ou deveria ser criminoso. Zij horen eigenlijk te studeren. Na verdade, eles deveriam estar estudando. Isso não é uma tradução muito bom, porque nessa frase holandesa o verbo estar não é usado, mas... de novo, é só para destacar o jeito que esse verbo pode ser usado. E na verdade, é eigenlijk. A gente coloca essa parte no meio da frase e não no fim. Willen, que é querer, é usado exatamente no mesmo jeito como o português, quando você quer alguma coisa. Então, ik wil, jij wilt. Hij wilt, zij wilt, ou het wilt. Wij willen, jullie willen, zij willen. Ik wilde, jij wilde, hij, zij, het wilde. Wij wilden, jullie wilden, ou zij wilden. Então, as frases, die exemplos são: wil je mij nog zien? Você ainda quer me ver? Hij wilde geen chocoladetaart. Ele não quis bolo de chocolate. Que pena. Wilden jullie nog iets hebben? Vocês querem ter algo ainda, ou alguma coisa ainda. Pakken, que é pegar. Isso é usado para quando
Você pega alguma coisa que você pode pegar com suas mãos. Então, ik pak, jij pakt, hij, zij, het pakt. Wij pakken, jullie pakken, zij pakken. Ik pakte, jij pakte, hij, zij, het pakte. Wij pakten, jullie pakten, oh, zij pakten. Então, por exemplo, de kleine jongen pakte de bal. O moço pequeno pegou a bola. Pakte zij haar spullen. Ela pegou as coisas dela, ou as suas coisas. Ambas coisas, ambas formas são aplicável. Então, haar spullen significa coisas dela, ou as suas coisas. São as coisas da menina. Leren, que é aprender, é usado do mesmo jeito como o português. Então, ik leer, jij leert, hij, zij, het leert, wij leren. Jullie leren of zij leren. Ik leerde, jij leerde, hij leerde, zij leerde, het leerde. Wij leerden, jullie of zij leerden. Por exemplo, mijn vriendin leert Nederlands. Minha namora aprende Holandês. Holandês. Leren wij genoeg? Nós aprendemos o suficiente, ou bastante? Jullie leren niks. Vocês aprenderam nada. Jullie leerden niks, eu deveria dizer. O próximo é openen, que é abrir. Ik open, jij opent, hij, zij, het opent. Wij openen, jullie openen, zij openen. Ik opende, jij opende, hij opende, wij openden, jullie, oh, zij openden. Ik opende de deur van mijn kamer. Eu abri a porta do meu quarto. Zij openden de winkel elke ochtend. Eles abrem a loja, cada manhã. Praten, que é conversar. Ik praat, jij praat. Hij, zij, het praat. Wij praten, jullie praten. Ik praatte, jij praatte. Hij, zij, het praatte. Wij praten. Jullie praten, of zij praten. Wij praten soms de hele dag. Às vezes nós conversamos o dia todo, ou o dia inteiro. E às vezes, na frase holandês, é soms. E o dia inteiro é de hele dag. Ze praten niet met je, omdat ze je misschien niet leuk vindt. Ela não conversou com você, porque talvez ela não te ache legal. Que pena. Werken, que é trabalhar ou funcionar. Por exemplo, werken é para dizer que você trabalha, em que você tem emprego. Mas também é usado para dizer quando alguma coisa funciona ou quando alguma empresa funciona ou não funciona. Então, ik werk, jij werkt, hij, zij, het werkt, wij werken, jullie werken. Oh, zij werken. Ik werkte. Jij werkte. Hij, zij, het werkte. Wij werkten. Jullie werkten. Zij werkten. Então, por exemplo, de nietsnut werkt niet zoveel. O vagabundo não trabalha tanto. Ou não trabalha muito. Die man werkte gisteren de hele dag. Aquele homem trabalhou o dia todo ontem. Ontem, na frase holandesa, é gisteren. Dat werkt zo niet. Isso não funciona assim. De auto werkt gelukkig weer. Felizmente, o carro funciona de novo. O carro. E felizmente, a gente coloca no meio da frase. Felizmente é gelukkig. Dansen, quer dançar. Ik dans, jij danst. Hij danst, zij danst, het danst. Wij dansen, jullie dansen. Ik danste, jij danste. Hij, zij, het danste, wij dansten, jullie dansten, zij dansten. Het koppel danste de hele avond, o casal dançou a noite inteira, juntos. De vonkjes dansen boven het vuur, as faisquinhas dançam acima a fogo. Lachen, que é rir, ou sorrir. Ik lach, jij lacht, hij lacht, ou zij lacht, het lacht. Wij lachen, jullie lachen. Ik lachte. Jij lachte,
Hij zei het lachte. Wij lachten. Jullie, oh zij lachten. Ik lachte veel om zijn grapjes. Yo, hier muito das piadas dele. Waarom lachen jullie niet? Por que vocês não sorrem? Oh, por que vocês não riem? Ops. Wonen. Quer morar. Ik woon, jij woont. Hij woont, zij woont. Wij wonen. Jullie wonen. Ik woonde. Jij woonde. Hij zei het, woonde. Wij woonden. Jullie, oh zij, woonden. Ik woonde vroeger in Brazilië. Antigamente eu morava no Brasil, que é uma história de verdade. Quero que ela mora comigo. Ik wil dat ze met mij woont. Wonen jullie daar nog? Vocês ainda moram lá? Maken. Fazer, mas também pode significar reparar. Quando você repara alguma coisa. Então, ik maak, jij maakt, hij, zij, het maakt, wij maken, jullie maken. Ik maakte, jij maakte, hij, zij, het maakte, wij maakten, jullie, oh, zij, maakten. Então, ik ga het voor je maken. Eu vou fazer o reparar por você. Então, pode ser bolo. Então, na português a gente ia falar eu vou fazer isso por você, eu vou fazer o bolo por você. Mas quando falar sobre carro, a gente tem a tendência de dizer reparar. Mas na holandês a gente pode usar o mesmo verbo por isso. Mas também é usado para dizer, às vezes que alguma pessoa não pode fazer alguma coisa. Então, dat kun je niet maken. Não pode fazer isso. Koken, que é cozinhar. Ik kook, jij kookt. Hij zei het kookt. Wij koken, jullie koken, zij koken. Ik kookte, jij kookte. Hij zei het kookte. Wij kookten, jullie oh zij kookten. Hij kookt altijd lekkere dingen voor mij. Ele sempre cozinha coisas gostosas por mim. Wat koken we vanavond? O que cozinhamos hoje à noite? Isso foi a lição inteira e o vídeo. E eu espero que você conseguiu aprender algumas coisas.